Olha, o que aconteceu? Chegou um vídeo aqui, um vídeo que está circulando, depois chegaram outros vídeos que mostram o encontro de titãs. Quem que é o encontro? Simone e Simária, eu explico pra vocês. Ah, meu Deus. Sônia Abrão. Faz muitos séculos que elas não se encontram. Faz mais de 8 meses que a gente não tinha uma imagem do encontro de Simone e Simária. Essas imagens que a gente tá mostrando aí no canto da tela pra você de casa se referem ao casamento do Caio. Quem que é o Caio? O Caio é o irmão das duas. O Caio, pessoal, ele utilizou... Olha mas que ficou do lado da Simone e não da Simária. E que trabalhava para as duas, exatamente, que brigou com a Simária, inclusive, e que hoje cuida da carreira da Simone. Sim. O Caio se casou nessa última quarta-feira. Já viu o casamento de quarta-feira? Pois é. Achei diferente também. Acho que é mais econômico. E aí, gente, o que aconteceu? No casamento, a expectativa era para ver qual seria a reação de Simone e Simária. As duas não se encontravam há bastante tempo. A Simone até tentou várias vezes atenuar, foi no programa do Luciano Huck falar que tinha amor pela irmã e que a hora que a Simária quisesse elas iam se encontrar e tal, mas o fato é não rolou. Essas imagens que a gente está mostrando para vocês mostram uma Simone e Simária, sim, no mesmo ambiente, mas sem trocar uma única palavra. Quem viu ali as duas, garante que as duas se trataram ali, mas como se a outra não tivesse, com certa indiferença. Posaram para fotos juntas, ficaram nesses vídeos juntas, mas não tem nenhum vídeo, até aqui pelo menos, na verdade, delas trocando. Na verdade, Sônia Abrão, elas estavam ali lidando com a situação da maneira que encontraram. Até porque, olha só essa história, as duas... Você vê como a Simária sai rápida? A Simária sai rápida, ela ficou calada durante todo o tempo, porque tem 2 momentos desse casamento que eu quero destacar para vocês. Tá. O primeiro momento é, Simone cantou no casamento, Sônia Abrão. Meu Deus do céu! Só a Simone? Talvez, só a Simone, Lobianco. Só a Simone cantou. E aí as duas, o outro momento que eu quero destacar é que as duas eram madrinhas. Ou seja, as duas irmãs eram madrinhas do Caio, do irmão de ambas. Sim. E essa voz que a gente tá ouvindo no fundo é... Não, não é a Simone, porque a Simone tá cumprimentando. Mas tem um outro vídeo que ficou circulando agora há pouco, da Simone cantando. E aí tá todo mundo comentando, né? Tem gente que já reviveu um vídeo que tinha bombado semana passada, que é um vídeo da Simária falando num podcast. Ah, eu vi. Que o sonho dela era dar todo o dom da Simária pra Simone. Todos esses vídeos começaram a circular hoje. Então tá todo mundo falando desse encontro, deste casamento, e que o climão rolou, né, Sônia? Claro, rolou um climão aí. E elas não se resolveram, né, Vlad? Falam que não resolveram, mas nada. Essas imagens ali, você nota que, primeiro, eu acredito que a Simária estava atrapalhando a cerimônia ali. Porque não, olha ali, alguém chega perto dela e fala, ô, sai daí que as crianças vão entrar. Ali é a Simária de rosa. Tá vendo que tá indo uma daminha com um buquê e logo atrás vem um casalzinho? Então foi por isso que ela saiu rápido. Dela, são os sobrinhos dela. Então, mas assim, quando a Simária vai cumprimentar a Simone abraça, mas se preocupa com a criança que tá vindo. Isso. Fala, olha lá, a menininha tá vindo. E logo ela senta. Olha lá. Então eu acho que ali foi um encontro não tão esperado assim. Tipo, vai logo ali cumprimentar. O fato que todo mundo chamou a atenção aí é que esse negócio que da Simone cantar... Era a mãe dela, isso? Ali era a mãe. É a mãe, Sônia. Ali, a mãe que também acabou entrando em encrenca no meio dessa história das duas. Foi um barraco familiar pra todo lado, né? Mas a pelo Simone... menos estão civilizados ali, né? Em amor ao irmão mesmo. É a mãe. Arranca a pedraria do vestido. A primeira vez que eu vi, eu também achei que fosse a Simone. A mãe está aí levantando agora, abraçando a Simária, que está de rosa. Aí a Simone levanta e aponta. Olhou ali, né? Ela não olhou, ela finge que está falando com a criancinha. Tá todo mundo falando dessas imagens hoje, porque é o primeiro encontro das duas em muito tempo, né? A última vez na televisão foi no mais de um ano. E da Simone, ela lançou a carreira, pra quem não se lembra, no Luciano Huck em janeiro. Em janeiro deste ano, a Simone mandou um recado pra Simária dizendo que estava aberta pra conversar com a irmã, estava disposta. E também não conseguiu esconder que estava bloqueada no WhatsApp naquela ocasião, né?